Bom, pessoal, para começar a nossa sobremesa, aqui em uma panela com o fogo ainda desligado, eu vou começar colocando um pacotinho de gelatina incolor sem sabor, contém 12 gramas, 5 colheres de sopa de água e é só dissolver tudo muito bem. Ó, prontinho, pessoal, já dissolvi. Agora é só deixar hidratando aqui por um minutinho. Bom, pessoal, gelatina hidratada. Agora é só ligar o fogo e deixa derreter novamente. Gelatina dissolvida, pessoal. Agora no liquidificador é só colocar uma caixa de leite condensado, uma caixa de creme de leite, uma xícara de leite de 240 ml, um vidro de 200 ml de leite de coco, 50 gramas de coco ralado e a gelatina incolor dissolvida. Tampa e bate por 2 minutinhos. Já bateu tudo muito bem. Agora é só transferir para uma travessa e leva lá na geladeira durante 1 hora ou até que você perceba que já ficou tudo bem firminho. Aí depois eu volto para finalizar com vocês. Bom, pessoal, nossa sobremesa já tá pronta. Eu coloquei um pouco de coco ralado aqui por cima para decorar, tá? Mas é a gosto. Agora eu vou tirar um pedaço para você estar vendo bem de pertinho. Olha só isso, pessoal. Olha a cremosidade que fica. Vale super a pena fazer aí na casa de vocês, tá? E esse é o resultado final. Espero que vocês tenham gostado.